nesse instante. Questão de minutos, mas eu acredito que se você clamar agora, Jesus vai te curar. Questão de minutos, mas eu acredito que se você assim fizer com fé, conforme nós estamos falando aqui, Jesus vai te tocar. Fecha os teus olhos agora. A salva de palmas forte para o Senhor Jesus. Acredita que é o termo desse evento. Você vai vir aqui, vai contar um testemunho que Deus nesta noite tocou na tua vida e te curou. Amém? Deus abençoe a todos. Muito tempo humilhado, sendo desprezado, sendo maltratado pelos inimigos seus, pelos algazes seus. Escute só. Sai agora o veredito de todos os filhos nascidos. O inimigo já tentou de tanta coisa pra mexer com minha pessoa, mas ele nunca consegue. Ele usa magia, misticismo e dor.